Olá, meus amigos, minhas amigas. Olha só, gente, fui no meu terreno, trouxe aqui uns pés de serragem para minhas galinhas. E eu quero mostrar para vocês como é que tá aí os meus quatro franguinhos de índio gigante. Vamos lá. Olha só, gente, eles estão muito bonitinhos, muito grandes. Porém, tá com um pequeno probleminha. Não é em todos que dá esse probleminha, mas em alguns dá esse probleminha. Vou abrir aqui, vou mostrar. Já coloquei umas folhinhas de amora para ele, ó. Tem milho lá, mas eles preferem comer verde. Olha só, gente. Aqui é uns franguinhos de 4 meses. Isso aqui é bem mansinho. Aquele ali é também um franguinho. Diz o meu irmão que aqui é duas fêmeas. O que é comum nos índios gigantes é a perna bamba. Eles não aguentar com o próprio corpo, que é grande demais. E eu cheguei aqui, fiquei observando, mandei pro meu irmão esses quatro franguinhos. Foi o meu irmão que me deu ovos, trouxe há 4 meses atrás. Eu viajei para lá, meu irmão me trouxe uns ovos. E até o momento tava normal. Mas esse pescoço pelado, eu vou até fazer um tratamento nele, ele já está dando passada como se estivesse marchando. Ó, ele muda o passo, aí, ó. Você vê que as pernas dele já tremem um pouco aí, ó. Ó. Eu vou, meu irmão me mandou dar um remédio para ele. Esse aqui não, esse aqui tá tudo bem. Não é em todos índios gigantes, mas em alguns índios gigantes dá o famoso pernabamba. Você vê que ele tem dificuldade, ó, de franguinho de 4 meses. Diz o meu irmão que essa aqui é uma fêmea, essa aqui é outra fêmea e esse é um macho. Então, eu tenho um casal. Eu vou tentar, gente. Não é em todos que dá essa pernabamba, mas por quê? Ele tem as pernas muito longas. E diz o meu irmão que dá problema na cartilagem, segundo ele, né? Mas esse aqui, quando ele anda, ó, ele dá uma tremida e ele é como se ele tacasse o pé no chão. Aí, ó. É como se ele tacasse o pé no chão. Vocês que criam galinha, se vê esse vídeo, comentem. Ou então, se tiver alguém que cria galinha gigante, comente, vê o que é isso aí, ó. Eu não queria, eu vou tratar ele, não vou desfazer dele não, porque é muito, olha, ó, que é muito novinho. Ele ainda não tá caindo, porque tem 4 meses. É muito grande para 4 meses, né? E como é que diz? E ele anda marchando. Eu percebi hoje. Cheguei ontem de viagem e vi que ele hoje está marchando quando ele anda. Esse aqui não. Olha, esse aqui é grandão e esse aqui é mansinho. Desde novinho, eu comecei assim, ó, chegar nele. E esse aqui é mais brabo, não deixa. Olha, esse aqui gosta de beliscar. Olha, ó. Olha, gosta de beliscar. Ó, se deixar, gosta de beliscar. Esses franguinhos aqui, ele tem 4 meses. Ele já mede um palmo. Ó, aqui, ó. Mede mais de 20 centímetros, 25 centímetros só de perna. Porém, esse aqui, ó, apresentou uma pisada estranha. Esses índios gigantes, ele cresce muito. Porém, em alguns casos, não é em todos, dá aquele famoso perna bamba, ou seja, eles não podem com peso aqui na junta deles, ocasiona que inflama essa junta e muitos o pai dessas duas franguinhas, eu cheguei aqui do Pará agora e ele já não anda mais, ele não aguenta com peso, então não é todos, mas alguns têm esses probleminha. Então, o meu irmão me pediu para me dar um anti-inflamatório para eles, 3 dias seguidos. E essa cartilagem aqui, ela se desgasta, inflama, e eles chegam um tempo que eles não podem andar. Para mim prevenir isso aqui, meu irmão pediu para me dar cálcio para eles, né? Eu vou comprar cálcio para eles e eu vou dar aqui um comprimido para eles. Não vou falar qual o nome do comprimido porque eu não vou receitar remédio para ninguém. Como o cupim é um pouco grande, meu irmão falou para me molhar na água, para poder não colar na garganta dele. Então eu vou abrir aqui o bico dele aqui, ó, e vou pôr aqui esse comprimido para ele engolir, ó. Aí vou dar 3 dias seguidos. Aproveitando que eu vou dar nesse aqui. Esse aqui não apresentou nenhum problema ainda. Então eu já vou aplicar nesse aqui também. Esse aqui é mansinho, ó, bem mansinho esse aqui. Por que que ele é mansinho? Logo de novinho, eu chegava nele e começava a fazer carinho nele.
Então ele ficou mansinho, mansinho, mansinho. Então esse aqui, não, esse aqui é mais brabo. Aí, ó, esse aqui belisca a gente, ó. Mas esse aqui é mansinho, mansinho, ó. Então eu vou fazer assim, ó. Vou pegar aqui e já também vou dar um. Vou dar três comprimidos, um por dia. Vou levar água para não ocasionar de enroscar na garganta. E vou dar aqui para engolir aqui, ó. Esse aqui por enquanto eu não vou dar não, só pra vocês entenderem, franguinho. Meu irmão falou que esse aqui pode ser duas franguinhas. Olha, beleza aí, ó. O celular deu uma baixadinha, gente. Mas deixa eu explicar novamente pra vocês. Esses frangos aqui é os frangos índio gigante. Tem 4 meses esse aqui. Olha só, vou ver aqui, ó. Meu, aqui dá 20 centímetros, ó. Aqui, ó. Para o meio da coxa. Então aqui dá uns 25 centímetros aqui para esse encontro. É um frango grande, porém, devido ao tamanho dele, com o tempo, essa junta aqui, ó. Essa junta aqui da perna inflama e em alguns casos ele não consegue mais ficar de pé e não levanta mais. Portanto, para a gente prevenir, temos que aplicar dar cálcio na ração. E meu irmão pediu para mim dar anti-inflamatório para ele, 3 vezes, ou 3 dias, uma vez ao dia. Então eu vou aplicar aqui o anti-inflamatório para não ocasionar deles ficar doente. Esse aqui, ó, quando ele vai dar as passadas, é como se ele não pudesse. Quando ele levanta o pé, ele levanta o pé e ele já bate o outro aí, ó. Por quê? Ele tá com dificuldade. Então se eu não cuidar, aí não tem jeito. Esse aqui não tem. Para prevenir, já vou logo dar um anti-inflamatório. Olha como é mansinho. Esse aqui é muito mansinho. É um frango pedrez, muito bonitão. Desde novinho que eu vou amansando ele assim, ó. Você quer uma ave mansa? Então é assim, de novinho, todo dia você vem aqui, ó. Começa a passar a mão nele, ó. Aí, ó. Ele acostuma. Essa franguinha aqui não, ó. Ela não acostuma muito, ela belisca muito, aqui, ó. Mas esse aqui, ó, fica quietinho, quietinho. Esse aqui são meio bravos aí, ó. Aí pega elas correm, ó. Vem cá, vem. Olha, vem cá, vem. Aí, ó. Aqui parece que é uma franguinha, segundo meu irmão, é uma franguinha índia, de 4 meses, ó. Elas não são mansinhas igual o outro, ó. A gente pega e ela sai pulando assim, ó. Mas é um frango de porte grande. Eles não criam muita carne, eles crescem muito, mas fica. Eles não crescem muito, já a Brahma cria muita carne, então é um frango bem grandão. E é isso aí, meus amigos. Vou cuidar desses franguinhos para ver se eles não ficam com a famosa perna bamba, né? O peso do corpo vai aí pressionando a cartilagem, inflama, e a gente vai dar anti-inflamatório. Já dei um, agora são mais 2 dias, e depois vou aplicar um cálcio. Forte abraço, fui e até o próximo vídeo. Tchau!